Primeiro toque. Primeiro toque. Primeiro toque. Campeonato Mundial. Primeira fase, primeiro jogo. Primeiro toque. Primeiro toque. Primeiro toque. Segundo jogo. Primeiro toque. Thank you.
Primeiro toque. Primeiro toque. Tiro livre. Terceiro jogo. Primeiro toque. Escanteio. Primeiro toque. Apito final. Vitória. Campeonato Mundial. Segunda fase. Quarta de final. Primeiro toque. Falta. Contundido. Tiro livre.
meio. Primeiro toque. Campeonato Mundial. Terceira fase, semifinal. Primeiro toque. Mas que bravo! Cobrança de pênalti. Primeiro toque. Campeonato Mundial. Final. Primeiro toque. We'll be right back.